São 10 anos, não é? Então, há 10 anos eu não vejo o brilho dos olhos do meu filho. Há 10 anos eu não ouço o som da sua risada cristalina, da pessoa alegre, feliz que ele era. E há 10 anos também eu não sinto o seu abraço. Eu passei um Dia das Mães solitário. Tenho mais filhos. E tenho muito medo também. Comungo com as meninas aqui que deram o depoimento, que têm medo de sair às ruas. Eu sinto o mesmo medo, não mais por causa do Igor. Pelo Igor, eu sinto revolta pelo que aconteceu, saudade dele. Mas eu tenho mais 3 filhos homossexuais. Eu fui premiada com 4 filhos homossexuais. Então, eu não estou me queixando disso. Eu me sinto premiada, porque vejo, a partir dessa data, a partir de que eu percebi a opção sexual dos meus filhos, eu fui percebendo também o caráter deles. São pessoas maravilhosas, pessoas totalmente normais, inteligentes, capazes, lindas por dentro e por fora. Eu me sinto mãe de todos eles e temo pela vida de todos eles. Hoje em dia eu estou só com meu marido, é claro, sem os meus filhos, porque todos os que ficaram moram fora. Eu sinto muita saudade, mas prefiro, porque eles estão bem, estão felizes, tranquilos. A gente se fala quando pode, não é? Quase sempre. Infelizmente, com o Igor, não acontece a mesma coisa. Temos lutado muito em Montes Claros, Belo Horizonte, temos feito vários movimentos em prol da justiça. Fizemos passeatas, atos públicos. Todos os anos a gente promove em Montes Claros uma semana cultural, a Semana Cultural Igor Xavier. Eu fundei uma associação, a Associação Sociocultural Igor Vive, para manter a memória do meu filho, para que todos saibam quem foi Igor Xavier, porque eu já estou perdendo a esperança de que esse julgamento aconteça. E se, quando acontecer, será que alguém vai saber quem é Igor Xavier? Então, a minha vida é esse, o alento para a minha vida é essa luta, é essa busca por justiça. Não só para ele, mas para todos que sofrem ou sofreram a mesma violência. Outra coisa também que dói muito é o descaso das autoridades. Por isso eu parabenizo aqui a senadora Marta Suplicy, que tomou para si essa luta. E de agora em diante, eu voltei a ter esperanças que a gente possa realmente inibir essa violência crescente contra homossexuais. Às vezes não levam à morte, mas ferem, maltratam, tanto fisicamente como moralmente, as pessoas e também as famílias. O julgamento foi marcado já 2 vezes e desmarcado há poucos dias de acontecer. Há 2 dias, há 1 dia de acontecer o julgamento. Não conseguimos uma resposta positiva das autoridades. Por que esse fato não acontece? Por que esse julgamento não acontece? Ultimamente está desaforado o julgamento para Belo Horizonte. Acabaram tirando já de Montes Claros.
Quer dizer, tiraram o meu filho de Montes Claros, mataram o meu filho mais uma vez. E com isso dificultou bastante para a família o acesso ao processo, ao acompanhamento do processo. E eu fui informada pelo próprio promotor, a pedido do juiz, que ele estava realizando esse desaforamento por minha causa, porque eu falo demais. Então, porque isso iria implicar, iria prejudicar o julgamento, com certeza iria prejudicar os assassinos, né? Porque eu já estou mais do que prejudicada e o meu filho não voltaria à vida por causa disso. Eu tenho aqui os pedidos. Nós temos na internet um vídeo. Nós colocamos na internet um vídeo com um pedido ao senhor Eduardo, ministro da Justiça. Sim, Azevedo, né? Eduardo Azevedo. Cardoso, isso, ao senhor ministro da Justiça, onde a gente pede a agilização desse julgamento. O teto são 10 mil assinaturas, a gente está com muito mais de 9 mil, então eu peço a quem puder acessar esse vídeo e assinar por nós, vai estar nos ajudando bastante. Outra coisa importante que a gente deve lutar também, que seria uma mudança no Código Penal. Por favor, minha gente. Esse Código Penal, eu não entendo. É muito difícil de entender porque permite tantos recursos a esses assassinos. Provocando assim a impunidade na maioria dos casos de violência, de crimes, principalmente homofóbicos. Esses assassinos não são encontrados, quando encontrados, não são julgados. E a minha luta é essa, é esse o meu pedido. O que eu tenho a dizer, finalmente, é que conseguiram apagar a vida do meu filho. Mas enquanto eu viver, não deixarei que apaguem também a sua memória. Obrigada. Senhora Marlene, eu quero dizer que essa luta é uma luta que é uma luta de todos nós. Porque o que nós vimos aqui, reiteradamente, é a disfarçatez das autoridades que teriam que agir e que, em nome dos poderosos assassinos, acabam sempre engavetando todas essas situações. O que mostra que nosso país ainda tem muito de homofobia e que uma criminalização da lei que vai combater esse tipo de crime vai ajudar em muito em situações assim, principalmente para os que estão vivos ainda, os que estão querendo exercer a sua orientação sexual e os que têm direito a exercer a sua orientação sexual. E acho que a senhora se coloca de uma forma tão contundente, tão bonita, né? Que não há quem não se sinta
revoltado com o que aconteceu e não se sinta solidário na dor da senhora, que eu estendo também às irmãs, a Késia, a Kelly, a, também a senhora Teixeira, ao jovem que fez o seu depoimento, né? A, também a Janaína, o Cristóvão. E para encerrar, a deputada federal também pediu a palavra, então a deputada Érica vai falar e nós aí passamos para outra mesa. Eu gostaria de desejar uma boa tarde para cada um e cada um de vocês. Queria saudar todos os componentes da mesa e o faço na figura da Marlene e na figura da senadora Marta Suplicy. Queria parabenizar a senadora pela luta que desenvolve há tanto tempo e que está agora capitaneando nesta casa a possibilidade concreta de que nós tenhamos um novo marco nesse país. Nós não estamos discutindo qualquer coisa, nós estamos discutindo a possibilidade de ter uma sociedade onde o beijo não seja negado, onde o afeto não tenha que ser escondido, onde as pessoas possam abrir todos os armários e se colocar de inteiro para a vida. Nós estamos discutindo a possibilidade concreta de romper o medo e de romper uma culpa. Nós estamos discutindo a possibilidade de termos, com a criminalização da homofobia, o deixar de afiar as facas que têm ceifado tantas vidas no nosso país. Porque antes do gatilho ser apertado, antes da faca ser utilizada, há um processo de desumanização, humanização simbólica que precisa ser combatido e ser enfrentado neste país. É como ser as pessoas de orientação homoafetiva não tivessem a oportunidade de existir, porque quando nós falamos de ser humano, nós falamos de afeto, nós falamos de seres que somos faltantes, e por sermos faltantes, somos seres querentes. A querência, o amor, o afeto e o desejo é que nos faz que nós nos reconheçamos enquanto seres humanos. Por isso nós estamos falando da criminalização da homofobia, que vai romper um manto da impunidade que alimenta a naturalização dos crimes homofóbicos. É preciso que esse país possa dar um basta a toda forma de discriminação e particularmente um basta à homofobia. Acho que o slogan tem sido utilizado, ele é extremamente lúcido e sensato. A homofobia tem cura, sim, é educação e criminalização. A homofobia tem cura, porque nós não nascemos homofóbicos. A sociedade e as pessoas que habitam este país e esse planeta não nasceram homofóbicas. Isso é uma construção que pode sofrer uma desconstrução, mas é preciso que tenhamos políticas públicas. É preciso que a escola sem homofobia seja uma realidade em cada canto deste país, para que nós possamos dizer que todo ser humano tem o direito de exercer a sua condição humana, e só o faz através da expressão da sua afetividade. É preciso que nós possamos dizer que há homens que amam homens e mulheres que amam mulheres, e que merecem viver, amar e ser feliz como qualquer pessoa deste planeta. Por isso, eu encerro lembrando que neste país que tem aumentado os crimes homofóbicos, é muito importante que nós possamos gerar o fruto do contrário da homofobia, que é este projeto de criminalização, para que as facas não sejam afiadas, para que os gatilhos não sejam apertados, para que o ódio não construa a violência e a eliminação do outro. E muitas vezes são nos púlpitos, e muitas vezes são nas tribunas daquilo que representa ou representaria o exercício do Estado Democrático de Direito, que as facas são afiadas. Por isso, eu parabenizo
Parabenizo a senadora Marta Suplicy e digo que Igor Xavier e tantos outros e tantas outras fazem com que este projeto e este substitutivo seja tecido sem nenhuma dúvida, com os fios da dor, mas fundamentalmente, com os fios da resistência, com os fios da coragem, com os fios da construção de um novo Brasil que só poderá honrar a sua Constituição e honrar a democracia se varrer de todos os seus cantos a homofobia. Um grande abraço e vamos à luta. Obrigada, deputada Érica. A senhora Marlene gostaria de dar um aviso. Eu não sei se... Alô? O senhor não tem? Não, tem alguém aqui. Eu não sei se vocês viram aqui o endereço do vídeo que nós postamos na internet para o ministro da Justiça, que está precisando de poucas assinaturas para a gente terminar e entregar ao ministro. Eu vou ler aqui o endereço para quem não viu, porque já estava aí. Já está. Bom, então esse é o endereço e é para as pessoas subscreverem. É isso, Marlene? Isso. Tá. Então eu agradeço a toda a mesa que teve aqui essa presença tão forte e chamo agora a próxima mesa para vir aqui iniciar os debates, que vai ser a criminalização da homofobia, aspectos constitucionais e legais. Muito obrigada a todos vocês que participaram. Vamos formar a mesa. Eu quero agradecer a presença do senador Agripino Maia e aproveito já para chamar os próximos palestrantes. E vou pedir agilidade aqui para que nos ajudem a retirar os nomes da mesa anterior. E chamo Diago Gomes Viana, bacharel em Direito pela UFMA e pós-graduado em Ciências Penais pela Universidade em Anguera. Chamo também Alexandre Gustavo Melo Franco Bahia, mestre e doutor em Direito Constitucional pela UFMG e professor adjunto da UFOP, professor de programa de mestrado do FDSM. O Paulo Iotti, advogado do Centro de Referência em Direitos Humanos de Prevenção e Combate à Homofobia da Prefeitura de São Paulo, mestre em Direito Constitucional e autor dos livros Manual da Homoafetividade e da Possibilidade Jurídica do Casamento Civil, da União Estável e da Adoção por Casais Homoafetivos. Muito bom que vocês estão com o senador aqui, que ele tem muita força, que também pode ajudar muito, Agripino. Bem, nós vamos começar dando a palavra ao bacharel em Direito, Tiago Gomes Viana. O que vocês consideram? 10, 15 minutos? 15 minutos? Vou dar essa 15 e a gente agradece. 15 minutos. Então nós vamos dar 15 minutos para cada palestrante.
Então, com a palavra, Dr. Tiago. Boa tarde. Saúdo a mesa e os presentes aqui nesse seminário, na pessoa da vice-presidenta, Marta Suplicy, também na pessoa do senador Agripino Maia. Boa tarde, senhoras e senhores. Antes de começar, eu quero agradecer a equipe dos sites plc122.com.br e eleiçõeshoje.com.br, porque muitos dos debates e dos textos que a gente ali trabalhou vão servir nesse momento. Debater por 10 anos um projeto de lei como o PLC-122 é debater um fracasso. Que fracasso é esse? Um fracasso do poder público em assegurar os direitos mínimos, como vida, segurança, honra, dignidade e saúde. O projeto, ele tem por objetivo proteger LGBTs contra a sangrenta discriminação e violência homofóbicas. Nossa tarefa aqui vai ser esclarecer alguns pontos que são aí repetidos pelos opositores, mas que não passam de falácias, que carecem dos mínimos fundamentos lógicos, jurídicos e científicos. Primeiro argumento. PLC 122 fere a Constituição, ataca a liberdade religiosa, ataca a liberdade de expressão. E aqui se inclui as expressões mordaça gay, ditadura gay ou proibição da Bíblia. Bem, numa democracia, o direito à liberdade de expressão é contraposto ao dever de respeitar a vida, a honra, a segurança do próximo. Liberdade de expressão não é libertinagem de expressão. O direito, ele só pune os excessos do uso do direito, não o uso legítimo dele. O projeto apenas amplia o delito de opinião do artigo 20 da Lei 7.716, conhecida como Lei K.O., em relação aos LGBTs. Crimes de opinião dizem que, enfim, como se fosse uma coisa inédita, mas crimes de opinião já existem há muito tempo, como é o caso da calúnia, injúria e difamação. Tanto a leitura tradicional da Bíblia, como o pastor Retameiro deixou, o reverendo Retameiro deixou aqui claro, tanto a leitura tradicional que condena a homossexualidade e fala em abominação e pecado, quanto a leitura inclusiva de LGBTs estão protegidas pelo projeto. Contudo, nada na Bíblia pode levar à conclusão e à defesa de um pastor que seja no púlpito dizer que LGBTs são um câncer da humanidade, que LGBTs são pedófilos, que LGBTs são promíscuos ou que são incapazes de criar crianças. Seria o mesmo de hoje, por exemplo, um líder religioso no púlpito da igreja, na pregação religiosa, dizer que os judeus devem ser exterminados. É crime. Se o projeto for aprovado, é nesses termos e nesses casos, nessa hipótese, que se pode criminalizar. O juiz não vai dizer qual é a interpretação correta da Bíblia, não cabe ao direito dizer isso. O juiz vai dizer se no caso concreto, o líder religioso, ou cristão, enfim, um judeu, ultrapassou os limites aceitáveis do exercício da liberdade de expressão e da liberdade religiosa. Só no caso concreto ele vai dizer se houve ou não esse excesso. Se, enfim, se uma das partes discordarem dessa decisão do juiz, há recursos aos tribunais exatamente para poder reverter essa decisão. Eu lembro que certo paladino anti-PLC 122 falou que a ditadura gay é pior do que a ditadura militar. Mas pelo menos até o começo da minha fala, a gente não tem notícia no Brasil de nenhum homodopes que sai por aí torturando e matando homofóbicos. Argumento 2. Disse que quer que se quer criar privilégio, castas de intocáveis e incriticáveis. Orientação sexual é um termo que existe desde o projeto original, o PL 5003/2001. E orientação sexual inclui heterossexuais e os protege da dita heterofobia, que é ínfima, mas enfim. E protege, inclusive, os heterossexuais confundidos com gays. Como foi o caso daquele pai, daquele filho que estavam se abraçando, foram agredidos porque foram confundidos com um casal gay, o pai chegou a ter a orelha decepada. O PLC 122, ele não cria uma lei nova. Ele apenas amplia o rol de vítimas que está lá previsto no artigo 1º da lei antirracismo, a lei K.O. Daí, quem fala em privilégios acusa os atuais grupos da lei K.O. de serem uma casta, inclusive os próprios religiosos. Argumento 3. Quer se proteger uma opção, uma conduta, uma prática.
A homossexualidade é uma manifestação natural da sexualidade humana. Isso daí atesta a Organização Mundial da Saúde, Associação de Psiquiatria Americana, Conselho Federal de Psicologia e inúmeros estudiosos. LGBTs não são terceiro sexo, não são raça, não são uma ordem cromossômica diferente. E também não se trata de escolha. E ainda que fosse uma escolha, seria uma escolha tão legítima como que religião seguir. Religião também é escolha e está protegida pela lei antirracismo. Mas LGBTs não. LGBTs são incluídos nessa lei por um raciocínio que a gente chama de analogia. Porque são tal qual negros, mulheres e religiosos, um grupo social historicamente discriminado, vítima de uma violência específica e intensa. Daí sim se justifica a inclusão desse grupo na lei. Argumento 4. LGBTs querem uma lei específica, mesmo já existindo leis que punem discriminação e violência. Quando o legislador criou a Lei K.O., ele entendeu que a punição administrativa, questão de danos morais e, enfim, materiais, e mesmo a legislação penal nesses casos, não era suficiente. Tinha que se punir de uma forma mais rigorosa, porque há uma motivação especial, uma motivação específica, uma violência específica. Daí a necessidade de criar uma lei mais rigorosa, que é justamente a Lei K.O., que é um argumento que também permite, por exemplo, justificar a Lei Maria da Penha. A Lei K.O. protege grupos vulneráveis que sofrem uma peculiar e intensa espécie de violência. E é isso que o PLC 122 quer colocar. Argumento 5. Os 260 homicídios de LGBT são ínfimos se comparados aos 50 mil homicídios anuais no Brasil. A comparação é falaciosa, porque nesse número, além de serem incluídos vítimas LGBTs também, não se leva em consideração a motivação do crime, apenas o número total, absoluto de homicídios que se cometeu. E a motivação nos crimes homofóbicos é o ódio, o direito de negar o outro existir, inclusive. E isso não existe nesses 50 mil homicídios. Justamente porque a motivação dos crimes, volto a repetir, é especial. É especial em que sentido? Quer negar o direito ao outro de existir, de ser em sua plenitude. E por isso mesmo merece uma maior reprovação e rigor punitivo em relação aos outros crimes de motivação comum. Argumento 6. O PLC 122 é uma jabuticaba. Provavelmente, esse é o argumento que mais demonstra a ignorância de quem o usa. Estados Unidos, Andorra, Bélgica, Canadá, Croácia, Dinamarca, Espanha, França, Holanda, Islândia e Luxemburgo são alguns países que, no mesmo artigo que pune o racismo, ou na mesma lei que pune esse crime, se pune também a homofobia e cita expressamente orientação sexual e identidade de gênero. Outros tantos países citam também tais expressões para agravar a pena ou para qualificar o crime. Argumento 7. Não se pode demitir um funcionário gay. O projeto pune a demissão que é motivada por homofobia e não a demissão por motivos como irresponsabilidade do empregado ou, enfim, qualquer tipo de falta de qualificação. Se houver acusação de crime de demissão por homofobia, quem tem que provar isso é o Ministério Público e não o acusado. Se o empregado é qualificado e responsável com o trabalho e é negro, e por ser negro ele é demitido, é um crime tão merecedor de reprovação quanto despedir um empregado que tem essas mesmas qualidades e é gay. Argumento 8. Homofobia é só agressão física e assassinato. A homofobia não se reduz a essa doença psíquica, como querem fazer pensar. E também, segundo a ONU, Parlamento Europeu e diversos estudiosos ao redor do mundo, o receio, a homofobia também é o receio racional, a aversão às pessoas LGBTs, a discriminação em relação a elas, e que se pratica no espaço público, privado, incluindo a família, e se reflete em piadinhas, bullying, violência física, verbal, psicológica, homicídios, restrição injustificada de direitos. Combater esse fenômeno é dever de todos os parlamentares, inclusive os dessa Comissão de Direitos Humanos, que devem ter uma sensibilidade maior com o tema, porque são representantes do povo como um todo, e o povo como um todo inclui LGBTs. Esses argumentos que eu acabei de listar são repetidos como mantra por todos os opositores do projeto. Mas, como aqui fizemos, e ainda farão os próximos palestrantes, não passam de falácias e deturpações baseadas numa redação do projeto
que está revogada pela atual emenda da senadora Fátima Cleide, que está em vigor desde 2009. Eles insistem nessa crítica na crônica, numa redação revogada desde dezembro de 2009. Quem se opõe, é importante dizer ainda por fim, a homofobia não atinge só os LGBTs e as pessoas, enfim, os héteros que são confundidos com LGBTs. Ela também, no caso de assassinatos, destrói famílias, como foi o caso da Adriele, o caso do filho da senhora Tânia, o caso do Alexandre Ivo. Quem se opõe ao PLC 122 não se opõe à militância LGBT, como muito se diz, mas a todas as pessoas LGBTs, porque lhes nega um direito básico de todo ser humano: não sofrer discriminação injusta e violência em razão de ser quem se é. Muito obrigado. Bom, a nossa última fala, ela tende a ser um pouco mais técnica, mas na verdade o nosso objetivo aqui é dotar a todos e levantar uma discussão sobre questões formais que normalmente são apresentadas contra o PLC 12206. Todos os senhores certamente já ouviram questões como: o projeto viola a liberdade de expressão, o projeto viola a Constituição, nós queremos criar superdireitos e coisas que tais. E aí o Dr. Thiago falou um pouco sobre isso, eu quero estender para algumas outras questões. Ou seja, a primeira coisa é chamar a atenção do caráter não exótico do projeto de lei 12206, como já foi mencionado. E aí, para falar que esse projeto, então, ele é um projeto como outro qualquer, para mostrar que esse projeto se insere dentro do nosso sistema constitucional como outro projeto qualquer, eu vou, então, dividir a minha fala, num primeiro momento, falando de resoluções internacionais, de compromissos internacionais que vêm sendo assumidos pelo Brasil sobre a questão da orientação sexual. Num segundo momento, falar sobre a nossa Constituição, o que a nossa Constituição fala a respeito dessas questões. E depois nos voltarmos um pouco sobre a omissão do Congresso Nacional em tratar dessa questão. E por fim, aí sim, discutir as questões sobre liberdade de expressão, liberdade religiosa de um lado e o princípio da não discriminação e o racismo de outro. No que diz respeito a leis internacionais, só para a gente ter dados mais específicos, nos Estados Unidos, desde 2009, existe uma lei, que é o Matthew Shepard Act, que foi baseado num caso que a gente poderia, inclusive, chamar aqui o nosso PLC 12206 de Alexandre Ivo, e muitos têm dado esse nome, porque, na verdade, ele também foi baseado num rapaz jovem que foi assassinado brutalmente, o Matthew Shepard, que foi assassinado brutalmente. Então vejam, os Estados Unidos, que são uma federação onde normalmente crimes são previstos somente pelos estados, possui excepcionalmente uma lei federal que pune qualquer forma de discriminação, seja ela física ou moral, em razão da orientação sexual. Então nós pegamos de cara um país extremamente liberal, um país que não tem uma grande preocupação social, como todos nós sabemos, mas um país que aprovou uma lei que diz algo muito semelhante ao que nós há 6 anos, pelo menos, tentamos aprovar aqui no Brasil. Só para vocês terem uma ideia, entre os mandamentos dessa lei está que o FBI acompanhe nacionalmente todos os casos de homofobia dentro dos Estados Unidos, né? Coisa que o nosso projeto de lei 12206 nem sonha em fazer. A Colômbia, o ano passado, aprovou uma alteração do Código Penal que acrescentou, e aí para aqueles que estão registrando, acrescentou os artigos 134A, 134B e 134C ao seu Código Penal, que traz medidas, muitas delas previstas no nosso projeto de lei 12206. Só para a gente ter uma ideia, o artigo 134A, já em vigor no Código Penal da Colômbia,
fala sobre os atos de racismo ou discriminação e veja uma semelhança com o nosso PLC. Ele vai dizer: aquele que arbitrariamente impeça, obstrua ou restrinja o pleno exercício dos direitos das pessoas por razão de sua raça, nacionalidade, sexo ou orientação sexual, incorrerá em prisão de 12 a 36 meses e multa, etc, etc. E aí vai, vem os outros artigos. Só para ler rapidamente aqui um trecho do